wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. And girl, you were made for me. Pois é, às vezes a gente passa ao lado do amor da nossa vida no dia a dia sem saber. Mas a vida sempre dá um jeitinho. Em meados de 2004, neste mesmo lugar, o Francis, um amigo em comum, apresentou o casal. It's always been about me, myself and I thought relationships were nothing but a waste of time. Tá lá, e coisa e tal. Tudo bem? Ô, Aline! Beleza? Tudo jóia, tranquila? Ó, Aline, daqui é o amigo Arce. Arce, é daqui a Aline. Ciclista, o rapaz daqui, ó. Essa menina também vive comigo nos passeios lá de bike e tal. Você também faz? É, eu acho que eu já te vi já. Você andando na canaleta, você vindo pro Cefete, né? Muito legal, Francis. Obrigado por apresentar os dois. Porém, o momento mais importante iria acontecer 3 anos depois, na rampa do Bloco E. Peguei vocês. Eles só pararam pra conversar. Uma doce pra mim, por favor. Uma salgada pra mim. Obrigado. Pode cobrar a minha aqui, daí. Pode cobrar separado, então. Cobra separado. Eu não tô pagando as contas dela ainda. Eu não tô pagando as contas dela ainda. Eu não tô pagando as contas dela. Eu não tô pagando as contas dela. Eu não tô pagando as contas dela. Depois daquele dia, todo final de semana, a gente queria combinar alguma coisa. Era uma montanha pra cá, uma bicicletada pra lá, até que um dia a gente combinou de acampar no Pico Paraná. Daí eu, piado e tudo, fui falar com o seu Paulo. Ligou pra ele. Liguei e tudo mais, e jurando de pé junto que não tinha o menor perigo a gente subir a maior montanha do estado do Paraná. E eu, pra ajudar daí no processo de convencimento, né, falei que eles tinham um site, que era um grupo, mostrei o site pro pai e tal, e... A gente foi. Antes de chegar no Pico Paraná, tem uma área de acampamento, o A1. E a gente chegou lá, já montou a barraca, ficou aguardando o pessoal, mas como tava um céu azul lindo, a gente tava bem empolgado, a gente já pegou o saco de dormir, eu e a Aline, mais um amigo nosso, e a gente subiu até o Pico Paraná para acampar, fazer um bivac. Bivac é acampar sem barraca mesmo, é colocar o isolante no chão, fechar o saco de dormir e ficar lá, olhando as estrelas, o céu maravilhoso. Dormindo o tempo, né? Foi isso que a gente fez. E a gente ficou lá, saco dormir com saco dormir, abraçadinho. Outro, conversando, conversa aqui, bem conversa pertinho, lá. Aquele frio. Né? Até que chegou uma hora. Mais pertinho. Mais pertinho. Thank you.
Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai, que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Mas se a luz dos olhos teus resiste aos olhos meus só pra me provocar, meu amor, juro por Deus, me sinto incendiar. Meu amor, juro por Deus que a luz dos olhos meus já não pode esperar. Quero a luz dos olhos meus na luz dos olhos teus, sem mais larararã. Pela luz dos olhos teus eu acho meu amor, e só se pode achar que a luz dos olhos meus precisa se casar. Quando a luz dos olhos meus, quando a luz dos olhos teus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai, que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Mas se a luz dos olhos, mas a luz dos olhos meus resiste aos olhos teus só pra me provocar. Meu amor, por Deus, me sinto incendiar. Me sinto incendiar. Meu amor, juro por Deus que a luz dos olhos meus já não pode esperar. Quero a luz dos olhos meus na luz dos olhos teus sem mais larararã. Pela luz dos olhos teus eu acho meu amor, e só se pode achar que a luz dos olhos meus precisa se casar. Que a luz dos olhos meus precisa se casar. Que a luz dos olhos meus precisa se casar. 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 Ô, oh, Aline, tudo jóia? Oh, deixa eu apresentar a Aline, aqui é o Arce. Like the legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning.